Conta para mim qual é a nova frase de um gato aqui no Brasil. Vamos tomar café? Vamos tomar café? Café? Tudo bem. Parar para fazer presentes que eu olho. Está a introspeção, o gajo. É, né? É, é verdade. Presentes que eu olho de hoje. Passar de Madalena. Trabalhadas as são quantos? Eu. Epá, esperemos que sejam muitos, porque tem que vender, não é? Já tem que fazer a renda para aqui para ficar barato ao fundo. Eu. Ou não? Ou não. O piloto vai fazer 300. É. 300 hoje, não é, cara? Se vocês ficarem me irritando, este será o resultado. É, é. Então vamos irritar mais um pouco, né? Este será o resultado. 300, se bem que andando. Mais um cabra macho ali. Olha aí. Agora pegava-lhe o caralho. Olê! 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 Vamos, cara.
This is my girlfriend. Really? This is plastic. Plastic, yes. Second place came from Portugal. Gil Navalho! Salve de palmas aí pro Gil. Recebemos as mãos da Tatiane. Isso. Opa! Bom, é a minha primeira vez em Quixadá. É um local emblemático do Voo Livre e eu não queria deixar de passar esta oportunidade, não queria deixar de ter este local na minha carreira de piloto e gostei muito de cá estar. É um local muito bom e certamente queria cá voltar. Obrigado. É isso aí. O Gil que voa 610 km ao todo nesses dias de competição. Pera. Cadê esse cara? Pera aí, cara. Tá vendo?